Agora eu paro, que senão dá problema lá no YouTube. Olá, Umbanda! Olá, meu irmão, tudo bem com você? Espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian e seja bem-vindo a mais um Devaneios de Umbanda. Se por acaso é a tua primeira vez aqui, seja muito bem-vindo, meu irmão, minha irmã. Aqui é um canal de Umbanda e religiosidade. Eu espero de coração que você encontre o que você procura. Lembrando que não são vídeos na internet que vão te dar vivência de terreiro. Então, se oriente por aqui, se for o caso, mas viva, siga, vá ao terreiro e ouça sempre o seu dirigente, que é ele que está certo, não sou eu. Dito isso, recomendo fortemente que também vocês baixem o e-book gratuito, que eu coloquei o link aqui na descrição. É um e-book sobre educação mediúnica, lá do Paulo Ludogero, meu irmãozão Paulo Ludogero. E se te interessar o e-book gratuito, você pode adquirir o curso de educação mediúnica, tá? E começou outra música legal, cara. Vou dar uma aumentadinha também rapidinho. Vocês conhecem? Garoto! Enfim. Renato, eu fui no terreiro, mas o terreiro não é bom, cara. Porque a entidade não me falou nada, bicho. A entidade não me falou, não. Cara, cheguei lá, mó boa vontade. Aí fui passar em consulta, cheguei na frente do caboclo. E aí ele falou: meu filho, como eu posso te ajudar? Aí eu pensei: como assim, como você pode me ajudar, cara? Você tem que saber o que, que eu tenho. Aí eu falei: não, então, eu tô aqui. Vai, manda aí, o que, que eu tenho? O que, que acontece? Qual que é o nome do meu pai, da minha mãe? Qual é que é? O caboclo não soube me responder, cara. Olha que terreiro porcaria esse que eu fui. Já aconteceu com você? Você já ouviu isso de alguém, meu irmão, minha irmã? É muito comum hoje, infelizmente, muito comum ainda nos dias de hoje, uma era de tanto conhecimento, é muito comum pessoas que ainda acreditam e acham que ir ao terreiro é assim, é uma forma de adivinhação, é uma forma de descobrir alguma coisa sobre o futuro, o passado, o presente, e acham que a entidade tem por obrigação que te falar as coisas da sua vida e não você de relatar os seus problemas para a entidade, se for o caso, tá? Para você que por acaso pensa assim, né? E o pior, leva essa carga pejorativa e você vai embora falando mal do lugar, achando que o lugar não é bom. Corrobora com a minha opinião o fato de que existem alguns dirigentes, alguns terreiros, que realmente enfatizam que isso é o que deve acontecer mesmo, que a entidade deve te falar tudo, que deve ter adivinhação. Tem entidade que fala: não faça isso, faça aquilo, porque no teu futuro tá falando isso, isso, isso. Olha, não dá, a gente tem que ter muita responsabilidade nesse momento, tá? Você não procura uma igreja católica, por exemplo, para perguntar pro padre o teu futuro. Por que procurar uma entidade só pelo fato de ela ser um espírito ascensionado, evoluído? Isso não quer dizer que ela deva parar todas as funções dela no astral para ir saber o que, que você almoçou no dia, para saber qual o nome do seu pai e da sua mãe. Então, é chegado e essa pessoa se decepciona quando ela vai em algum terreiro que ela não encontra essa resposta, tá? E aí ela comenta com alguém ali perto dela, enfim, que foi e não ficou muito satisfeita porque não conseguiu. Ou então, quando ela vai e pede alguma coisa no seguinte sentido: eu vim aqui pedir, sei lá, tal coisa e eu quero agora. E ela se decepciona quando aquilo não acontece naquele momento. É aquele terreiro que não presta, não é ela, que não teve o merecimento para isso ainda. A gente bate muito na tecla aqui, quem acompanha o canal faz tempo já, sobre
terceirização dos problemas, terceirização da responsabilidade. Muita gente mesmo, age dessa forma. Age pensando que tudo é culpa dos outros, nunca nada a culpa é dela. Isso é muito frustrante para essa própria pessoa, porque ela vai ser uma infeliz por natureza, porque ela joga a responsabilidade da vida dela nas costas dos outros. E trazendo isso para o terreiro, eu até comentei recentemente em um vídeo, ela chega e fala assim, olha, eu quero uma ajuda no meu trabalho, eu quero ser promovido. Eu quero ser promovido ao cargo de diretor, eu já estou na empresa lá há 10 anos, então eu vim aqui pedir isso. Aí a entidade sempre vai falar, olha, então reza, pede, se for do seu merecimento, aquilo vai acontecer para você, você não se preocupa. Aí ela fica frustrada porque ela não foi a escolhida. E aí assim, aí a culpa é da entidade que não ajudou. Ela teve azar, mas aí você pega o currículo dela, o currículo da pessoa que foi escolhida. A pessoa que foi escolhida tem pós, MBA, tem mestrado, doutorado, enfim, não sei. E ela tem faculdade. E ela tem coragem de achar que é justo. Que é injusto o fato do outro ser escolhido e não ela. Ah, mas eu tenho mais tempo de casa. Pouco importa. Percebe que é mais fácil pôr a culpa nas entidades, jogar a culpa nos guias, do que assumir a sua parcela de responsabilidade? A gente sempre quer que tudo na nossa vida seja diferente para melhor, mas a gente não se propõe a fazer nada de diferente para que essa diferença de fato ocorra. Ninguém quer se moldar. É doloroso esse processo de se moldar, se adaptar, buscar uma evolução interna. É doloroso. Fracasso é um quarto quentinho, é um quarto confortável. É fácil você entrar nesse quarto e falar, não deu certo, né? Não deu certo. Eu pedi, mas não tive auxílio, enfim. Agora, correr atrás de novos horizontes, isso é trabalhoso. Isso é muito trabalhoso. Quando a pessoa procura um terreiro, ela deve ter em mente que a entidade não parou todo o trabalho espiritual dela para auxiliar esse filho naquele momento específico porque o filho quer. Não. A entidade trabalha em você de formas que você nem imagina. Como, por exemplo, eu pedi, a entidade não me falou nada. Porque naquele momento não era para você saber nada. Exercite a sua paciência, exercite o seu autocontrole. Em algum momento você vai ter alguma resposta daquilo que foi falado para você, ou daquilo que você supõe que não foi falado para você. Busque sempre e vá a um terreiro de coração aberto para receber o que de melhor tiver ali. Não vá já com uma ideia pré-concebida de que as entidades todas devem, que elas estão ali para te servir. Nenhuma entidade está aqui para te servir e servir ninguém. A entidade vem para trabalhar, fazer o bem. E às vezes o fazer o bem, na nossa visão limitada, é ajudar no que eu estou precisando agora e ponto final. E ajudar porque eu quero. Como se a entidade fosse nosso serviçal. A gente tem que falar, caboclo, eu quero isso, resolve agora pra mim. Ainda manda um thank you, James, no final. Não é assim que as coisas funcionam. Então tenha você essa visão, essa responsabilidade. Nenhuma entidade vai parar e fazer tudo o que você quer porque você mandou naquele momento. Não, não é assim que a espiritualidade trabalha. Para você, meu irmão bandista, que está assistindo agora esse vídeo, fomenta isso, tá? Mostra para as pessoas que procuram a casa que o milagre que a Umbanda faz está em mostrar, tanto para os médios quanto para o assistente, de que sem a sua reforma íntima, sem a sua mudança profunda interna, nada na tua vida externa vai acontecer. Esse é o milagre da Umbanda, é te mostrar que tudo parte de você e não das entidades.
As entidades nunca definem ou definirão qual caminho seguir. Faz isso. Não, é teu livre-arbítrio, é você que escolhe. Até justamente para que não se crie uma entidade dependência. Ah, não, nossa, eu caso eu compre uma bicicleta, vou perguntar pro caboclo. Não, não. Não é assim que funciona. Então, meu irmão, fomente isso no teu terreiro, no teu círculo de amizades, nas pessoas da tua convivência. Deixa claro que a Umbanda não é um local de adivinhações. A Umbanda, uma sessão de Umbanda, não é um lugar que você vai para saber seu passado, presente e futuro. E muito menos a entidade tem a obrigação ou a função de saber qual o teu nome, tua profissão, o que você está fazendo ou o que você foi fazer lá. Não é a função da entidade essa. Não subjulgue a entidade. Tenha certeza que ela é absurdamente mais evoluída do que você, tão imperfeito quanto você é. Essas eram as minhas considerações no dia de hoje. Espero que de alguma forma tenha feito sentido para você esse vídeo. Se gostou, curte, comenta, compartilha. Vamos convidar as pessoas do nosso terreiro a também se inscreverem aqui no canal e aumentar cada vez mais a família Devaneios. Temos 4 mil membros na família hoje. Estamos pertinho de 1 milhão. A gente chega lá, eu acho que mais uns 10 dias. Enfim, meu irmão, minha irmã, minha gratidão eterna a cada um de vocês. Meu axé, meu saravá. E um grande abraço.